Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado, este espaço sagrado de paz, transformação e alinhamento divino. A sessão de hoje é sobre abrir o seu coração para as bênçãos inesperadas, aqueles presentes que chegam quando você menos espera, mas exatamente quando mais precisa. A vida é cheia de surpresas. E alguns dos maiores milagres acontecem quando você para de tentar controlar tudo e simplesmente confia. Você pode estar cercado por pessoas negativas. Pessoas que duvidam, reclamam ou tentam diminuir sua luz. Mas escute isso. Você não está aqui para carregar a energia delas. Você está aqui para brilhar apesar disso. Você não precisa lutar ou consertar ninguém. Só precisa manter-se no seu centro. Limpar sua própria energia. E permitir que as bênçãos te encontrem, mesmo no meio do caos. Esta prática te ajuda exatamente com isso. Agora, respire profundamente. Coloque a mão no seu coração. Solte toda a tensão do seu dia. Sinta a energia do amor, fluindo para dentro. E a negatividade, fluindo para fora. Você está protegido. Você está alinhado. Você está pronto para receber. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Bênçãos inesperadas, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Você não precisa saber como as bênçãos virão. Você só precisa estar aberta, confiar e pronta para receber. Liberte-se da necessidade de se explicar para pessoas negativas. Você está em um caminho mais elevado agora. Um caminho de paz, amor e orientação divina. Deixe essa prática se tornar o seu reinício diário. Um espaço seguro para se reconectar com o seu verdadeiro poder. Obrigada por participar desta sessão de cura. Se esta prática trouxe paz ou clareza para você, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações, para que possamos continuar juntos nesta jornada de luz. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!